Eu tô aqui com o meu celular, tô online no meu perfil pessoal do Instagram. Esse é aquele momento que eu chamo o pequeno empresário, o pequeno comerciante, para divulgar o seu negócio de graça aqui no SBT, uma das maiores emissoras do Brasil, e também no nosso canal no YouTube, que é o maior canal de um programa de TV brasileira. Chegou a hora do Danilo Gentili mostra o seu negócio. Tô vendo aqui, vamos ver esse aqui. Eu adoro pastel, é Divinos Pastéis. Vamos ver. Tá conectando, hein? Olá, tudo bem? E aí, Danilo? Começa, vocês são da onde? Cara, somos da empresa Divinos Pastéis, cara. E vocês entregam aonde? Começamos agora essa empresa, aí vai fazer 15 dias, batemos 5 mil pastéis vendidos, eles vêm nessa caixinha aqui, ó. Boa! Quem quiser o pastel do Divino Pastéis, faz como? No Instagram pode pedir lá pra gente, ou pelo contato também, pelo número. O negócio ficou tão grande que eu tive que colocar um freezer dentro na sala da minha casa. Boa! Então tá feito aí. Quem quiser pastel, vai no perfil dos caras, pega o número do WhatsApp e pede. Tá vendido seu peixe aí. Tá bom, valeu, Danilo. Obrigado, hein? Valeu! Vamos ver quem mais tá aqui. Costuras da Sul? Como é isso? Vamos ver. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Da onde vocês são? De Guarulhos. Muito bem. E tá vendo aqui, Costuras da Sul, vocês fazem serviços de costuras, é isso? Isso, a gente faz roupa e calma aí, que a criança tá chegando. Olha aí, que maravilha. Aqui é assim, meu. Aqui é assim. Abri aqui, ninguém combinou nada, ela tá na casa dela e tamo aí. Mas vocês fazem a roupa ou vocês só costuram as roupas? Como que funciona? É, o nome é da minha mãe e eu faço a divulgação pra ela. É roupas e acessar roupa, bonecas. Legal. Vocês atendem online? Isso. Recebe em casa, faz o serviço e devolve com o entregador. Isso. Tudo sobre encomenda. Qualquer tipo de boneco. O estilo que a mãe e a criança quiser. Qualquer tipo de boneco? Sim. Roupas para bonecas. Sapato. Que demais. Calcinha para boneca faz? Faz também. Olha. Calcinha, sutiã, biquíni. E calcinha pra boneco. Às vezes o cara tem um boneco e quer pôr uma calcinha no boneco. Faz também. Pro dono do boneco também. Olha aí, quem quiser roupa pra boneco, pra boneca, é com as Costuras da Sul. Tá feito, tá divulgado aí. Vou entrar no perfil que eu fiquei curioso. Obrigada. Entra lá no perfil pra ver as roupas de boneca, Costuras da Sul. Entra lá. Valeu. Vamos ver quem mais tá aqui. Vamos lá. Maranata. Muito bem, como aê. Vai? Aê, vem cá, eu li aqui o perfil, Maranata Todos e Fachadas, qual é o serviço que vocês prestam e aonde? A gente está assim, na grande São Paulo, alguns lugares do interior, ficamos fachadas, aqueles totens grandes, que são bem elevados, e coberturas, toda essa área de comunicação. Então, quem quiser aí, serviço de todos... Aqui tá. É na Praia Grande, região litoral brasileiro. Isso, Praia Grande. Certo. Quem precisar do serviço de toldos e fachadas, fala com Maranata Toldos e Fachadas. É só entrar no perfil, tá certo? Cara, ó, a gente tá mó feliz aqui porque é uma família inteira aí. Que é fã sua aqui, viu? Valeu, um abraço pra todo mundo aí. Bonita família, linda família aí. Espero que essa divulgação traga bons frutos pra sua família, tá bom? Muito bem. Vamos ver, tem muita gente aqui. Olha aí, grande Gotino da Record. Obrigado por estar na minha live aí, Gotino. Um abraço pra vocês, viu, Gotino? Sua internet veio no doce, Gotino, aqui. Olhe lá, viu? Olhe lá. Um abraço, Gotino. Gente, todo mundo aqui é seu fã, viu? Pipoca Arte, vamos ver. Olá! Olá, boa noite! Boa noite! Eu vejo que vocês estão trabalhando aí e trabalhando com todo cuidado. Sim. Tô vendo aí a máscara, né? Aham. Onde vocês estão? Qual tem área? Falar, qual região vocês atendem? Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Legal. E vocês é Pipoca Arte? Qual é o trabalho de vocês? Pipoca Arte. Pipoca Gourmet, a melhor de Nova Iguaçu. Vocês estão fazendo isso agora? Posso ver? Estamos em aula. Eu estou dando aula para minha aluna, Angélica. Olha aí que demais. Pipoca Gourmet. É. Que vontade que me deu, hein? Você tem que comer. O dia que eu tiver você aí na... Vai chegar até você. O dia que eu tiver aí na região, eu vou aí pra comer sua pipoca, hein? Isso aí, vem comer a pipoca.
É Nova Iguaçu? Nova Iguaçu, Rio de Janeiro, Baixada Fluminense. Boa! Então, olha só, pessoal, você que está aqui na live, você que está aqui assistindo de noite, região de Nova Iguaçu, Pipoca Gourmet é com Pipoca Arte. Estamos escrevendo o perfil de Instagram aqui dessa empresária brasileira aqui. Entra lá que você vai ver as melhores pipocas da região. Tá vendido peixe, um abraço. Pessoal, muito obrigado a vocês que participaram. Esse é um espaço que eu separo para divulgar o pequeno empresário comerciante brasileiro aqui na televisão e também nas redes sociais. Boa sorte para vocês, fiquem com Deus, um abraço.